da fraternidade. O povo é quem mais ordena dentro de ti, ó cidade. Um momento histórico de 1640 não vida. Grândola, Vila Moreira, terra da fraternidade. O povo é quem mais ordena dentro de ti, ó cidade. Dentro de ti, ó cidade. O povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, canto da Vila Morena. Aqui posto de comando do Movimento das Forças Armadas. As Forças Armadas Portuguesas apelam para todos os habitantes da cidade de Lisboa, no sentido de recolherem as suas casas, nas quais se devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade da hora que vivemos não seja tristemente assinalada por qualquer acidente pessoal, para o que apelamos para o bom senso dos comandos das forças militarizadas, no sentido de serem evitados quaisquer confrontos com as Forças Armadas. Acho que vivi esse dia com uma intensidade muito grande. Havia muita gente que se calhar estava lá por outro motivo qualquer, porque havia gente e desde que houvesse gente que era tão difícil se juntar muita gente, era uma festa. Mas para mim teve muito mais sentido. Foi o nascer de uma sociedade onde eu pudesse criar os meus filhos de uma forma que pudessem falar como hoje se fala. Passa notícias do meu país. O 25 de Abril foi realmente uma data que marcou muito na minha vida, em particular. Primeiro porque estava em viagem de núpcias na Venezuela. Eu vivia na Venezuela naquela altura e foi realmente uma alegria muito grande que recebi quando soube que se tinha dado a Revolução dos Cravos,
foi assim que recebemos praticamente a primeira notícia na Venezuela, e que foi uma alegria, não só para mim, senão para a maioria dos portugueses que lá viviam. Então, a partir daí, as coisas começaram a mudar e, pronto, notava-se a diferença quando nós viajávamos a Portugal, aquela maneira de viver que nós conhecíamos quando crianças tinha mudado, e as pessoas até se viam um bocado mais alegres. E pronto, acho que marcou realmente muito o 25 de Abril. As sensações que eu senti foi que havia uma revolução em Portugal e que era, de certa forma, não digo necessária, mas o que se sentia é que as pessoas já viviam e já tinham a intenção e a necessidade de a fazer há muito mais tempo. Foram emoções, de certa forma, indescritíveis. Ainda hoje não as conseguimos descrever, porque não sabíamos quais eram as consequências. No entanto, era a vontade expressa das pessoas que as viveram. Por favor, é um favor cívico. Começamos hoje uma vida nova, uma vida de liberdade e uma vida de autoconsentimento da vida coletiva por todos nós. Saibamos dar o exemplo. É uma maneira exemplar de começar a vida inteiramente nova de Portugal. Saiamos disciplinadamente deste largo. Fazer a Eu não posso falar no 25 de Abril sem falar também um bocadinho do período anterior, 5, 6 meses antes do 25 de Abril. Para mim, o impacto maior que houve foi ali em outubro, novembro de 73, em que nós vinhamos cá abaixo, andávamos pela cidade, na altura ainda não era cidade, era vila, e havia ali um gabinetezinho entre o antigo Café Portugal e a Fótica, e nesse gabinete funcionava a CDE, Comissão Democrática Eleitoral. E nessa altura havia aquela divulgação toda, aquela atmosfera romântica, de pronto, dos 18, 19 anos que eu tinha na altura, e fui levado um bocadinho por isso e pela curiosidade que despertou em irmos à sessão de esclarecimento da CDE no Virgínia. Quando nós lá vamos, eu mais a malta que andava comigo, pensávamos que íamos ver talvez um bocadinho de música do José Afonso ou do Sérgio Godinho associado a algum evento cultural. Quando lá chegámos, começámos a ver as pessoas a falar em torturas, em prisões, em pessoas desaparecidas, em guerra colonial, tudo isso que nós desconhecíamos na altura, e causou um grande impacto. Só com o 25 de Abril é que, de repente, acordámos e vimos que realmente alguma coisa se ia passar. A curiosidade e a expectativa cada vez eram maiores acerca do que estava a passar. Alguém terá dito que havia um ou dois indivíduos da polícia política do regime anterior que estariam por ali assim um bocadinho disfarçados. Penso que terão-se refugiado dentro do quartel, e naquela confusão eu saltei para cima do portão para ver quem era, para ver o que é que estava a passar, e foi assim que eu fui apanhado nessa fotografia. O que é que eu senti no dia 25 de Abril? Três ideias fundamentais podem resumir os meus sentimentos da altura. A primeira, a incerteza. Durante a manhã e uma parte da tarde, não se compreendia muito bem que tipo de golpe militar estava a ocorrer. E desse ponto de vista, havia um certo medo de que fosse um golpe de extrema-direita. Após esta incerteza, veio uma expectativa. A expectativa era de que o golpe militar fosse um golpe pró-democrático. Por fim, a esperança. A esperança de que o regime ia acabar, a esperança que a guerra colonial fosse acabar,
a esperança que a polícia política desaparecesse e, enfim, Portugal se tornasse um país democrático. A situação que eu mais recordo, no entanto, é a espera dos jornais, por volta das 6 da tarde, no Largo da Botica. Os jornais que vinham de Lisboa, a República, o Diário de Lisboa, e as pessoas todas à espera de notícias que vinham da capital. Esse é o momento fundamental da minha memória, a espera da notícia salvadora. Eu, mais uma colega minha, saí da conservatória e fui até à Praça 5 de Outubro, que era perto. Vi muita gente gritando, viva a liberdade. E eu, com 13 anos, não sabia o que era política, nem ainda hoje estou muito bem dentro do assunto. E via muita gente gritar liberdade, liberdade, eu na inocência gritava também liberdade, liberdade, viva o 5 de Abril. Sei que também na altura andavam a espalhar cravos vermelhos, eu aceitei um, andava lá feliz da vida, gritando, viva a liberdade, viva o 5 de Abril. E chegou, salvo erro, alguém lá de casa na altura a dizer que tinha havido uma revolução. Ainda não sabia bem para que lado aquilo era, mas ficámos assim um bocado todos em polvorosa, até porque eu tive família, nomeadamente um tio que teve preso, tinha sido preso político, e a gente via essas coisas assim com uma certa intensidade. A ausência da liberdade, etc, etc. Ficámos todos assim um bocado na expectativa, e depois quando se confirmou que realmente tinha caído o regime, é lógico que ficámos todos cheios de alegria e com muitas expectativas e esperanças em relação àquilo que seria passar a seguir. Logicamente, quando houve as manifestações, estivemos lá, como quase toda a gente, tirando os outros que não estavam interessados nisso, e vivemos as coisas com muita intensidade. Valeu, é lógico que valeu a pena, aquilo não era a solução, as coisas como estavam não eram a solução, fosse a situação a nível interna, fosse a guerra no ultramar, não era a solução. A gente viu que o caminho da história não era esse, não é? Vem a libertação. O que é que vai ser liberto? Eu não estava preso. O que é certo é que estava preso mesmo. Senti que as pessoas se envolviam todas em conjunto. Era algo do belo que estava a acontecer, e eu, no momento em que me disseram que a revolução estava aí, as tropas, se tinha necessidade de ir à procura, de encontrar onde é que estão, como é que vai ser. Na altura, de algumas posições que fizeram a marchar, das pessoas diziam que era a PIDE, eu não sabia tão pouco que era a PIDE. Foram castigadas na praça pública, alguns deles. Não sei se corretamente ou não, mas não há dúvida que na altura havia necessidade da mudança, e começava por eles. Impressionou-me imenso saber, relativamente, havia pessoas presas só porque falavam que algo estava mal. O povo unido jamais será vencido! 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 De cantar que vamos triunfar. E aquele dia, o 25 de Abril, foi muito importante, e recordo com alguma intensidade, porque às 2 da manhã o meu tio Zé Ribeiro telefonou cá para casa a dizer que alguma coisa estava a passar de diferente na rádio. A partir dessa hora ficámos todos atentos. Pronto, acho que foi uma emoção, não sei, apesar da pouca idade que eu tinha na altura, aquilo significava já muito para mim, porque eu tinha uma consciência, já tinha alguma consciência do que se passava em Portugal. E o 25 de Abril, no fundo, foi, será, a explosão. Mas emociona-me sempre pensar naqueles momentos. Olha, e foi uma coisa que eu achei, que ainda me lembro, foi um abraço que o meu tio me deu no dia em que me encontrou a seguir, naquele dia a seguir.
e daquela ideia do que é que vai dar e depois o ter a noção concreta de que isto vai seguir realmente o caminho que a gente está à espera e que depois, pronto, foi todas as coisas, tudo o que se passou a seguir. Lembro-me que ia a caminho das oficinas de Alverca, uma manhã, ouvimos o rádio e as notícias começaram a ocorrer. Houve alguma expectativa, houve uma sensação de que efetivamente algo ia acontecer de novo, que as coisas iam mudar, que tínhamos vivido no 11 de março perplexos, as coisas tinham deixado muitas dúvidas no ar. E depois fomos ao longo do dia ouvindo as notícias passo a passo na rádio, o trabalho parou, era importante perceber o que se passava, fomos avançando, foi uma manifestação de alegria e o 25 de Abril ficou marcado, até pelo que veio a seguir, pela participação ativa na vida política que houve durante muitos anos, por onde passei por diversos sítios, onde fui militante ativo, dirigente estudantil, e olhando para trás vimos que o 25 de Abril valeu a pena. E depois do 25 de Abril fizeram-se amizades, trocaram-se ideias. Foi muito importante para todos nós, com 18 anos, viver aquele 25 de Abril, não só pelo dia, hoje recordamos o dia, mas por tudo o que veio a seguir, porque mudou tudo nas nossas vidas, na nossa maneira de estar. Este foi um dos locais onde eu estive aqui, numa manifestação que ocorreu na altura por toda Torres Novas. Houve durante vários dias, foi um sentimento de liberdade que as pessoas com quem falávamos, eu falava com algumas pessoas mais idosas, tínhamos consciência que havia presos políticos, que não havia liberdade de expressão. Eu tinha acabado de estudar há pouco tempo, estava empregado há meses, na empresa onde estava havia pessoas que já tinham sentido na pele a opressão, já tinham estado presas, outros tinham lá familiares ou amigos presos. Portanto, eu falava com algumas pessoas e tinha um pouco consciência daquilo que se passava. Hoje, passados 30 anos, as coisas se calhar tomaram um outro rumo, mas continuo a achar que ainda bem que o 25 de Abril aconteceu. Foi importantíssimo. Sobre variadíssimos aspectos. A ideia que eu tenho mais precisa relativamente ao 25 de Abril era, eu estava a trabalhar, portanto eu era muito nova na altura, não tinha aquela consciência política, porque na minha casa também não se falava rigorosamente nada em termos políticos, aceitávamos as coisas como sendo naturais, mas recordo-me de ter sido abordada por uma amiga que estava muito satisfeita, muito provavelmente já tinha mais conhecimentos do que eu, e reparo-me perfeitamente dela estar eufórica e dizendo que agora íamos ter liberdade. Eu achei na altura muito estranho, liberdade. E sei que aquilo me provocou-se uma certa preocupação, o que era essa liberdade, porque aquilo que eu tinha para mim, a liberdade era-me dada pelos meus pais, portanto, não haveria mais ninguém que me pudesse, pudesse dar essa tal liberdade. Naqueles meses, perceberam, o 25 de Abril, em que nós vínhamos todos para a rua, e eu acabava por ir também para a rua, era levada pelas suas amigas, pelos colegas de trabalho, em que nós nos manifestávamos. E recordo-me que era de uma forma muito ruidosa, de uma forma muito espontânea, com muita intensidade. Recordo-me mais, concretamente, foi quando foi a libertação dos presos políticos, e sei que aquilo mexeu muito comigo, e foi... Talvez a fase, ou talvez a lembrança que eu tenho mais presente, foi a libertação dos presos e tomar consciência de que é que estavam detidos, que eu não tinha consciência disso. Nos tempos que antecederam, 25 de Abril, havia uma grande agitação nas ruas, via-se que qualquer coisa não estava bem, havia medo, havia forças de segurança com polícia de choque nas ruas e as pessoas andavam-se um bocado sem saber muito bem o que é que ia acontecer. E eu lembro-me perfeitamente que no dia 25 de Abril eu acordei, eram 7:30 da manhã, para ir para o trabalho, e antes vim cá abaixo onde o meu irmão dormia. E a primeira sensação que eu tive foi de muito medo, porque
vi pela primeira vez que ele era uma das personagens que andava a pintar as paredes alusivas ao 1 de maio, que se tudo preparava que fosse uma grande festa mesmo antes do regime cair. E então eu tive muito medo, não por ele andar envolvido nessas atividades, que para mim eram importantes, destruir aquilo que existia, mas por o envolvimento que aquilo podia trazer para a família, porque ele tinha as mãos cheias de tinta, de ter andado a escrever nas paredes de noite. Fui para o trabalho, sem saber grande coisa o que é que tinha acontecido, e à medida que as notícias iam vendo, a gente ia tendo uma grande alegria. Uma alegria tão grande que nos fez ir para a rua, juntar-se às pessoas que estavam ali por festa, que não sabiam muito bem o que é que estava a acontecer, mas que viemos festejar. E foi uma alegria tão grande que eu, hoje, 30 anos depois, penso que só os voltei a ter quando as minhas filhas nasceram. Na altura, recordo-me que, precisamente na noite de 25 de Abril, mais ou menos à hora da Revolução, do início da Revolução, andávamos a trabalhar, para bem, inscrições nas paredes, com inscrições sobre o fim à Guerra Colonial. De manhã, quando me levantei, pois entretanto deitei-me, quando me levantei, o que é que acontece? Ia para ir para o trabalho e ouço uma grande agitação. A primeira reação foi olhar para os dedos, ver se tinha spray. Foi medo, porque ninguém sabia se a Revolução era de direita, se era de esquerda, o que é que se passava. Nesse dia fui trabalhar a medo, à tarde já não fui, porque não sabia o que é que se passava e queria saber. O que é que acontece? Gaia foi uma luta muito grande, foi consequência de muitas coisas e havia um problema iminente para toda a gente. Era a falta de liberdade. Esse, pelo menos, foi um objetivo conseguido. Foram muitas sensações, medo, excitação, porque insegurança, porque falava-se numa lista de possíveis prisioneiros e manassacantes pela PIDE-DGS, constou-se na altura que havia grandes listas, mencionavam-se muitos nomes, muitos deles conhecidos, e entretanto a partir daí então aí veio a euforia. Porquê? Chegou-se à conclusão que era uma luta pelos operários, pelos pobres, pelos oprimidos, e a partir daí veio a euforia e todos queriam participar, uns de uma maneira, outros de outra, uns direto, outros indiretamente, mas todos queriam entrar na euforia, queriam entrar. Era tudo alegre, era tudo bom, era tudo bonito, falava-se em liberdade. Temos que continuar com o 25 de Abril, porque ele está sempre presente. E umas vezes mais forte, outras vezes menos forte. Os jovens têm que se lembrar, não sabem, mas deviam saber. E os mais idosos, haviam de se lembrar, muitos já se esqueceram.
Foi bonita a festa, pá. Fiquei contente, ainda guardo renitente um velho cravo para mim.